E aí, galera, beleza? Você está no canal dos Tonons, eu sou a Karina. Estamos de volta com o Link em Tears of the Kingdom. E bom, no último vídeo a gente tirou uma máscara que estava controlando o nosso amigo aqui, e o Bono. É isso, não é o nome dele. Enfim. E a gente precisa chegar lá em cima da montanha, que a gente já viu que tem uma shrine ali. Agora, eu acredito que a gente tem que ir na pernada mesmo, né? Vamos dar uma olhada no mapa. A gente tá meio longe, mas. Até tem uns circuitos aí com o carrinho, mas vamos andando mesmo. E aí a gente já vai coletando alguns recursos. É sempre bom coletar os recursos. Pelo que eu me lembre, essa área aqui costumava ser a parte do vulcão que tinha. Essa parte era toda de fogo, tal. Enfim, pelo que eu me lembro, né? Do. Ah, isso aqui é. Bom, tem um caminho aqui, então vamos seguir nessa direção. Eu vi, achei melhor ir andando para coletar alguns recursos, mas é uma região que aparentemente não tem muito recurso. No Breath of the Wild, nessa área aqui, a gente tinha muita daquelas rochas que quando a gente quebrava tinha pedras preciosas dentro, mas aparentemente eu não tô vendo muito desses item aqui. O bom da gente tá já até avançado um pouco no mapa. É que, bom, a gente tem bastante estamina, então dá para correr para chegar no nosso objetivo. O que é isso aqui? Ah, aqui, ó, a galera ainda tá comendo a rocha lá que tá. Opa! Que foi teoricamente a Zelda que entregou aqui. Eu sempre deixo uma arminha aqui com uma pedra. Ah, sério? Tô achando que ia ter algum recurso bom aqui dentro. Aqui tem uma caverna. Vamos só marcar ela no mapa, aparentemente. E assim, gente, esses nossos amigos que se predispuseram a nos ajudar, que seguem a gente aqui, eles vão para todo lugar que a gente vai. Tem lá. Bom, vou tentar fazer um negócio para. Às vezes é um milimetrozinho no controle já é o suficiente aqui. Ah, não, eu quero subir. Já é o suficiente pra gente. Ativar esse mecanismo dele subir pela parede, pelo teto, né? Bom, ainda bem que a gente tem estamina. Bom, galera, e acho que eu não falei no começo do vídeo, mas se vocês perderam algum dos episódios anteriores, o link da playlist está na descrição do vídeo. Já tem bastante conteúdo desse jogo aqui para vocês. E
Pessoal que tá perguntando pra gente do Heitor, ele tá bem. Ele só não tá gravando comigo essa série por questão de tempo mesmo, de agenda. Questão de trabalho. Porque o pessoal que acompanha aqui a gente há mais tempo já sabe que nós dois temos trabalhos que o YouTube pra gente é mais um hobby, porque. Opa, nós estamos longe ainda. A gente não recebe ainda, né? Embora a gente já esteja monetizado, a gente ainda não consegue fazer uma renda a partir daqui. Então a gente tem os nossos trabalhos. não devia ter pulado. Não, aqui dá. Que dá um resetzinho. Então, eventualmente, a gente se programa aqui para manter alimentando o canal com vídeo todos os dias. Como vocês que acompanham aqui, a gente já sabe, né? Que todo dia, meio-dia, sai vídeo. Mas às vezes tem vídeo que ele precisa fazer sozinho, às vezes tem vídeo que eu faço sozinha. Enfim, a gente vai se organizando aqui. Estamos quase chegando. Mas ele vai estar de volta nos próximos vídeos, logo, logo. Nossa, tá. Eu vou aqui na Shrine primeiro, porque a gente já tem um fast travel aqui bem próximo da onde a gente tem que ir. E aí a gente também já faz essa da Shrine. Já marcamos ela aqui no mapa. Vamos tentar fazer ela, vamos ver se. Controlando equipamentos. Aparentemente eu vou ter algumas chances de não morrer aqui. Porque já tem ali, ó, três carrinhos montados. Ah, uma coisa, gente. Bom, deixa eu voltar pra minha arminha aqui. Aqui dentro das Shrines, acho que eu já falei isso nos outros vídeos, a gente não consegue usar esses equipamentos aqui a gente não consegue tirar, então a gente só pode resolver a shrine com o que está disponível na shrine. Talvez, eu não sei se era pra cá que eu tinha que vir, porque não fez o barulhinho. O efeito sonoro que faz quando a gente avança, né? Dentro da Shrine. Tá precisando de arco mesmo, isso é bom. Calma. Isso aqui me leva pra onde? Pra onde que eu tenho que ir? Talvez não seja aqui, né? Calma. Tinha outro caminho ali, certo? Nossa, tem outro caminho pra lá ainda. Calma. Aqui eu posso pegar isso aqui. Beleza. Ver o que que tem aqui. Tá, aqui tem um baú preso. Tá, acho que eu fiz uma cagada, mas tudo bem.
Ah, não, tem um carrinho aqui. Ah, agora que eu tô vendo, é pra lá que a gente tem que ir. Tá. E eu? Fizemos. Nessa aqui que já tá no jeito. Não, tá. Nossa, tá bem torto. Bom, não sei se é essa a ideia desse jogo, mas vamos lá. A gente não passa aqui. Ah, passamos. E também quando a gente está dentro da Shrine, a gente não precisa de bateria. Chegamos. Provavelmente aquele outro lado. Ah, minha luzinha apagou. Seria só pra gente abrir o baú, né? Mas depois já. Como o foco aqui tá sendo a gente seguir com a história, então a gente vai ser o mais objetivo possível. Bom, a gente tem que subir. Será que chega lá? Não. Acho que é que passa. É, quando a gente usa esse mecanismo, né, de atravessar o teto, ele só vai até uma certa altura. Oxi. Link, ali. É lá mesmo que a gente tá tentando ir. Caraca! Tá, ele foi. Subiu correndo. Esse é o caminho. Então vamos no caminho, ué. Não é aqui? Não. Tá, acho que eu fui demais no caminho. Tá, talvez eu tivesse que ter falado com ele, né, antes de seguir. I think it was near here. Eu acho que é When aqui I came up the perto. mountain, I saw her. Quando eu subi a montanha, eu vi. A princesa estava aqui. E aí ela me deu aquela máscara chique para vestir. Depois disso, Oh, jeez. It's no use. I can't remember anything that happened after that. eu não consigo me lembrar de nada que aconteceu depois disso. E ela, Zelda? There she is, princess! Lá está ela, a princesa. Princesa Zelda, a gente precisa falar com você. Isso é perigoso. Ela acordou o vulcão. Virou um ser de três cabeças. Uou!
Tá, acho que a gente não tá bem preparado para enfrentar isso. É feito da rocha e está vivo. E tem três dessas coisas. Se segure. Escolha uma cabeça. É muito grande. Como que uma coisa assim apareceu do nada? Eu nunca vi uma coisa parecida com isso aqui na Montanha da Morte. Quem sabe se a gente conseguir tirar isso daí, a gente consiga ver a Princesa Zelda. E a gente não vai conseguir atacar isso daqui de baixo. Alguma ideia, Link? Ah, é isso então, tipo. Eu vou ter que. Eu não sei. Primeiro eu vou fazer um teste e ver se isso aqui me queima. Deixa eu encostar nisso aqui. Tá. É como se fosse. Ai. Claramente isso me queima. Ah! Eu não sei. Eu tô morrendo, eu não tô nem me enxergando. Tá. Isso aqui então é o que vai salvar a gente. Aparentemente. Ah, meu Deus do céu. Nada certo, calma. Jogo, é sério, que num momento tenso desse, você quer que eu pense nesses equipamentos. Vou pôr um foguetinho aqui para dar um up para cima. Cadê? Eu não tenho foguete? Ah, tem aqui. Nossa, que cegueta. Isso talvez leve um tempo, porque eu realmente não tô sabendo lidar com esse ser. Não, não sei nem como começar a atacar ele. E eu acho que eu perdi meu carrinho. Ah, não, ele tá ali.
we can't hit it higher up. We're gonna be in trouble. Ao menos mal é só um tiro em cada um. Vixe, vai calar! Tá. Aí já deu uma luz aqui. Pelo menos isso. Tá, eu tô apanhando aqui. Ainda bem que pelo menos... Gente do céu, calma. Eu não consigo daqui porque eu tô claramente. Nossa, gente, olha a minha vida. Esse carrinho ajuda bastante se ele. Calma, eu não sei o que aconteceu, mas alguma coisa muito errada aconteceu. Será que se eu vou tentar jogar de longe mesmo, viu, gente? Pra ver o que vai acontecer aqui, porque... Gente, isso aqui vai ser um sofrimento, porque, como vocês bem sabem, eu não me dei muito bem com esses dispositivos de... A minha vida de novo está. Ah, já tô ficando nervosa já. E quando eu começo a ficar nervosa, vocês sabem que o negócio não anda, né? Eu preciso do meu carrinho, gente. Sem meu carrinho, como que eu vou? I can do it! Okay.
Considerando que eu tô do outro lado agora da montanha, eu vou perder meu carrinho, eu acho. Certo, agora. Talvez agora dê certo. Agora que eu tô morrendo, pra mim mesmo, se vocês forem bem perceber. Não tá dando nada certo. Se eu conseguisse dominar esse carrinho aqui, controlar bem ele... Com certeza, isso aqui seria easy. Porém, eu não tô conseguindo dominar isso aqui. Eu tô morrendo pra mim mesma. Não, vem aqui! Eu saí da área de batalha. A gente não pode deixar o monstro. Vamos voltar e recomeçar. Mas eu já tinha derrubado uma cabeça. Tá. Mas cadê meu carrinho? Tá aqui. Here I go! Bom, é que assim também aqui não tá gastando a bateria, né? Tipo, não tem que ficar recarregando bateria. Foi? Não. Agora... Ah, tem mais ali, ó. Acho que ele já imaginava que alguém que fosse jogar não teria habilidades. Já deixaram um monte aqui. Vamos subir. Agora tem que virar. Então sobe. Desviar do fogo. Calma. Então, não era uma ideia ir nesse, mas... Foi. Caraca! Tá, não era difícil. Eu que não tava conseguindo controlar corretamente o equipamento necessário. Mas deu bom. E abriu-se um enorme buraco no vulcão. Nossa, gente, agora que eu tô vendo lá atrás, o pai dele, o pai... Bom, nós conseguimos. O que é isso? O que era aquela coisa final? Eu acho que a princesa Zelda estava andando em algum lugar por aqui. Eu não acho que ela tenha entrado naquele buraco, você acha? Vamos lá, Link. Vamos descer.
Princesa Zelda, não se preocupe, nós estamos indo. Vamos, né? Então, só para a gente dar uma olhada agora no mapa, ele simplesmente saiu da superfície e foi para o subsolo. O subsolo, como eu disse para vocês, eu destravei uma boa parte. Porém, essa parte aqui eu não tinha destravado porque ele tem altas temperaturas. E aqui no subsolo, eu tinha um lugar que eu vim já, porém eu não consegui fazer nada e ficou essa marcação no mapa. Talvez se a gente vá para lá, não sei. Aí vamos voltar pro jogo. Aqui é só a gente mirar certinho e cair. E a gente descobriu uma nova entrada, a Montanha da Morte. Tomar cuidado, porque se tá, calma. Toda vez que a gente chega no subsolo, ou já vi uma luzinha, ele é completamente escuro, porém tem aquelas luzes ali, ó. Eu já vou até marcar aqui, uma que eu já vi ali, duas, que é o que vai ajudar a gente a iluminar aqui pra gente. No subsolo, eu explorei bastante já. E uma recomendação que eu posso fazer caso você vá jogar esse jogo é, vai com bastante estamina para a área do subsolo, que é muito importante. Essas folhas brilhantes, elas abrem para a gente o um mapa. Tá vendo? Da região, porém é um mapa pequeno. Elas não restauram coração igual a Shrine, inclusive acho que eu vou até dar uma completada aqui. E elas também são ponto de fast travel. Então se a gente vier para cá, tá vendo? A gente consegue fazer um fast travel pelo subsolo. Tem uma estatuazinha ali. Vamos lá. Esse é o caminho. É, você sabia que tinha isso dentro da montanha? Agora que eu estou olhando de perto, parece que esse buraco está cheio de pedras vermelhas. Você acha que a princesa Zelda desceu aqui com toda essa rocha tostada? Hã? Fala, vai ele ouvir a voz de. Olha lá, venha. Venha para mim. Eu ouvi alguma coisa de novo. Eu quero dizer, você ouviu também, certo, Link? Porque eu definitivamente ouvi alguém falando bem agora. Vamos ver ou pensar. Eu acho que a gente deveria ir por este caminho. Talvez esse tem alguma coisa a ver com a Zelda. Eu tenho algumas perguntas para ela. Bom, mapa. Tá, então a gente vai ter que abrir. Todos esses pontos que eu coloquei aqui são essas. Tirando o vermelho que tá no andar de cima. São essas
essas raízes que abrem o mapa, essas raízes brilhantes que abrem o mapa. Aqui também. Tem um buraco gigante aqui. É, essas estátuas, normalmente elas olham para a direção que a gente tem que seguir. Tá vendo? A estátua tá olhando para cá, então a gente segue para cá. Aqui tem mecanismo. Esse mecanismo, acho que lá no comecinho a gente já tinha mostrado que a gente pode usar essas baterias. Coloca e troca por dispositivos. Cada ponto de troca, ele tem alguns dispositivos, né, que são úteis naquela região. Aqui, caraca, tem bastante bateria, isso é bom. Tem as rodas, porque as rodas ajudam a gente a atravessar o fogo. Aqui no subsolo, outra coisa que tem legal também é que tem esse poi. Eu não sei se é assim que fala, mas enfim. Esse poi são almas que não seguiram o seu caminho. E a gente pode ajudá-los a seguir o caminho. Então a gente pode trocar eles. Tem um bicho ali. Por alguns recursos. Inclusive por Bomb Arrow. Bomb Arrow não. Pela bomba que a gente equipa na flecha, né? E aí aqui, tipo assim, várias vezes aqui embaixo, é que aqui a gente ainda tá no fogo e tal. Mas fica muito escuro. Se a gente usar uma flecha e equipar. Cadê? Aquelas plantas que a gente encontra no, nas cavernas, que são brilhantes, tipo essas, ela ilumina, tá vendo? Ela vira como se fosse uma lanterna para guiar. E tipo assim, toda a minha exploração aqui no subsolo foi basicamente usando isso. O que é aquilo ali? Ah, é um acampamento inimigo. Porque por várias vezes a gente não vai enxergar absolutamente nada. Olha lá, tá vendo? Isso aqui ajuda demais. Então, né, como obviamente seria, a planta pequena ilumina só um lugar, né? Um lugar mais. Olha lá, tá vendo? Por isso que é bom a estamina. Um lugar um pouco menor. Caraca, tem outro. Ah, eu não tenho mais marcador pra pôr. Bom, preciso começar a limpar aqui então pra pegar os marcadores. Bom, galera, tá dando tempo do vídeo? Oi! Nossa, que susto! Achei que isso aqui era um bicho. Um inimigo. Tá dando tempo do vídeo? Então, eu vou ativar essa marcação aqui no mapa, né? Abrir mais um pouco do. Mais um pouco do. Mapa do subsolo. E aí, eu já vou encerrar o vídeo por aqui. Então, se vocês estão acompanhando, estão curtindo, não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal, caso não forem inscritos, e ativar o sininho, que a gente. Oxi! Tá, calma. De novo. Não esqueçam de deixar o like, de se inscrever no canal se não forem inscritos, de ativar o sininho para receber as notificações. Não. Tanto dos vídeos quanto dos shorts, e eventualmente quando a gente fizer alguma live. E eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo que vai sair amanhã, meio-dia, no canal. Olha lá, vamos só abrir esse mapa.
Esse já abriu um pouco mais. Beleza. Bom, e eu vou encerrar por aqui então. Valeu, falou!